Good evening, ladies and gentlemen. Please, I ask everybody to sit down, please. We would like to welcome you once again to the Holy Ghost Society Hall. Gostávamos de dar as boas-vindas a todos, uma vez mais, aqui à Sociedade do Espírito Santo. Gostamos muito de ver todos vós aqui. Obrigada pela vossa presença. Vamos agora dar início ao jantar. A apresentação desta gala da Rainha de hoje está em cargo de quatro jovens da nossa comunidade. A menina Natasha da Silva, que é a nossa diretora mais jovem. A menina Stephanie Melo. A menina Alicia Ana Lissá. E a menina Jennifer Faria. Portanto, foram elas que ensaiaram estas meninas, que escolheram as roupas e acho que esta festa foi muito bem feita. This evening, the Queen's Ball this evening is the girls. There are four girls in charge of this evening tonight. Natasha da Silva, our youngest director, Annalise Saab, Stephanie Mello, and Jennifer Freeman. We are very proud of our young ladies that took this project over. It's time to pass the torch, and I think that we did well. They did a fantastic job. They have a terrific show. We're going to start serving dinner right now because it's a long night, so we can get the show on, and then they take the stage down, and then we can all have a good time. Thank you. A partir de hoje não vendo mais meias. Tenho algumas caixas cheias, mas vou guardá-las talvez. É outra coisa que quero vender agora e desver-me por aí fora, de feira em feira outra vez. Tenho um produto que é milagroso. Dá para o velho, dá para o novo, e eu já ando a experimentar. É um licor que faz animar a malta. Quem disser que não faz falta, também mo há de comprar. É um licor que levanta o pau, que levanta o pau e o mantém tão direitinho. E também faz bem ao coração e à circulação. Basta só um bocadinho. Tenho esperança de voltar para ti. Sou teu filho imigrante, longe e distante, estou de ti aqui. Açores, meu lindo berço, perdão eu te peço, cantando assim. Açores, meu lindo berço, perdão eu te peço, cantando assim. Açores, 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 saudades eu tenho de ti. Açores, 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 jardim que eu nunca esqueci. Mãezinha minha, mãezinha, para a tua casinha eu quero voltar. Ver o meu pai, meu irmão, saber como estão e lhes abraçar. Eu vou partir, mas não vou esquecer. Adeus, adeus, à minha terra que me viu nascer. Adeus, adeus, e a saudade já me faz chorar. Adeus, adeus, mas para o ano eu hei de cá voltar. Disse adeus à minha terra, aos meus amigos, ao lindo Portugal. Levo saudades da serra, dos sonhos antigos, do meu país natal. Disse adeus àqueles montes, às belas fontes de água do ar. E levo o presente comigo, que esta é minha aldeia, é que é o meu lugar. Adeus, adeus, eu vou partir, mas não vou esquecer.
graças a Deus, à minha terra que me viu nascer. Adeus, adeus, que a saudade já me faz chorar. Adeus, adeus, mas para o ar eu hei de cá voltar. Isso é Deus à minha terra. Que é muito estimado, nunca o deixam estar sozinho, levam-no para todo lado. A Sónia tem um cãozinho, a Teresa tem uma gata, a Olga um passarinho, e a Isabel tem uma rata. É uma ratinha de estimação, não há, não há quem lhe ponha a mão. Ela não dá nem mostra a ninguém, e quando sai leva a rata também. Para a patroa, cada vez estou mais feliz, já cá estamos outra vez. Se desse para cá viver, se desse para cá morar, é se soubesse, é se soubesse, ficava no meu país. Se a vida vai melhorar, se se soubesse, é se soubesse, não voltava para o país. Ai, que saudades das festas e romarias, dos seus amigos que ele um dia cá deixou, porque lá fora as amizades são as que nos abrem. Thank you.
gostávamos de fazer alguns agradecimentos. Em primeiro lugar, obrigada às concorrentes. Elas são jovens incríveis e tem sido muito prazer trabalhar com elas. Também gostávamos de agradecer às meninas pequeninas pela sua participação e a todos os pais pelo seu tempo e dedicação. Obrigada também ao Sr. Duarte e à Sra. Débora da Silva pela oferta das lindas coroas para as vencedoras desta noite. Um obrigado ao Mario Furniture Store pela arte oferecida à rainha, que vai ser eleita. Também um obrigado ao Portuguese American Civic League pela oferta de $50 pela cada dama desta noite. Obrigada à Sra. Nélia Borba pela ajuda para arranjar a sala. Obrigada a Brenda Mello pela oferta das faixas para a rainha e as damas que vão ser eleitas. Uma obrigada muito especial à Dra. Ana Valdez pela sua preciosa ajuda no ensaio de nossas concorrentes. Before we begin our program this evening, there are some people that we would like to acknowledge and thank. First, we would like to thank our contestants. They are amazing young ladies, and it has been a pleasure working with them. We would also like to thank the little girls for their participation and all of the parents for their time and dedication. Thank you to Mr. and Mrs. Duarte and Debbie Da Silva for donating the gorgeous crowns for this evening's winners. Thank you to Mario's Furniture Store for the beautiful Hope Chest for the elected queen. Also, thank you to the Portuguese American Civic League for their donation of $50 for the named attendants. Thank you to Nelia Borba for her help decorating the hall. And thank you to Brenda Mello for the donation of the sashes for the elected queen and her attendants. A special thank you goes out to Dr. Ana Valdez for her priceless help at our contestants' practices, helping to teach them Portuguese. Para iniciar o programa desta noite, gostaríamos de agradecer à Rainha do ano passado, Tânia Souza e as suas damas, Chelsea Santos e Miranda Mello. Por favor, aplaudam-nos. No.
Gabriella! Dance, dance.
dança foi inspirada na exploração portuguesa no Brasil. A canção chama-se Dançando, de Ivete Sangalo. Por favor, aplaudem-nos à medida que entrem no palco. Para apresentar esta dança, Dustin de Freitas Jr. The contestants are going to dance again. This dance was inspired by Portuguese exploration to Brazil. The song is Dançando, which means dancing, by Ivete Sangalo. Please give them a round of applause as they enter the stage. To introduce this dance, please give a round of applause for Dustin de Freitas Jr. In 1500, Pablo Alvarez Cabral tried to navigate his ship to India, but ended up in South America. Instead, he found Brazil and established a settlement there. Thank you.
recreação que também gostaríamos de agradecer a todos os voluntários. This night would not have been possible without the help of our kitchen staff, in addition to the directors and the people who are always available to help. On behalf of the directors, we would like to thank all of our volunteers. As nossas minhas pequeninas vão dançar novamente. Esta dança foi inspirada na exploração portuguesa da Índia. A canção chama-se Darshan do B21. Para apresentar esta dança, o Isaiah Vega. In 1498, the Portuguese fleet arrived to India under the command of Vasco da Gama, King Manuel is the first European ruler to create water route to India. This way, very important for trading. Thank you.
Thank you.
Boa noite. Meu nome é Ashley. Tenho 15 anos. Vivo em Lowell, Massachusetts. E estudo no Greater Lowell Technical. No futuro, quero ser estava a ser médica ginecologista.
Elaine Bodega Hay. As palminhas aí, hein? Elas merecem.
tomou conta do meu coração. Com esse olhar tão meigo de menina, deixou cair no peito uma paixão. E hoje não dormirei pensando em você. O seu olhar tão duro perdido nos meus, com vontade louca que eu tenho de ter-te comigo. Olhar tua boca bonita e o beijo teu. Quero ouvir todos agora, hein? Princesa, a dona da minha poesia, ternura da minha alegria, nos teus olhos quero te ver. Princesa, a dona dos meus pensamentos, olhar para a chuva ao tempo, para poder um tempo te ver. E foi assim um bocadinho de música, uma salva de palmas para elas, muito obrigada! E depois então de estar desmanchado, eu vou fazer um espetáculo até à meia-noite. Muito obrigada! Agradecimento a todos vós pela sua presença aqui hoje. E a Rainha 2016 é...